E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. Eu vou mostrar a vocês como está a minha minha pequena plantação de milho, né? Ela tem bastante espigas. Tá chovendo agora, uma chuvinha fraca. Vou mostrar aqui a vocês como tá. Ela tem muita espiga. Tem muitas verdes ainda que não tá no ponto. Para você saber quando tá no ponto milho, você é só ver aqui, ó, como tem esse cabelinho assim bem crespo, quer dizer que ela tá no ponto. E começou a chover bem na hora que eu tava gravando. É bom que hoje eu vou precisar regar. A natureza já fez isso por mim, ó. Tá bem forte a chuva. Aproveitar aqui que a chuva deu uma trégua, terminar de gravar o vídeo. As espigas agora todas molhadas. E como eu tava dizendo, né? Pra saber quando a espiga tá boa, só olhar esse cabelo que fica, ó. Se tiver assim bem crespo, quer dizer que já tá boa. Essa daqui já tá boa, com certeza, tá bem grande. Quando você pega assim, já sente o grão, ó. Já sente o milho aqui, já tá grande. Vou terminar de mostrar pra vocês. Essa daqui, por exemplo, não está boa, ó. Tá bem novinho esse cabelinho, ó. Muito verde ainda. Essa daqui tá quase boa. Se você quiser tirar assim, você pode até tá boa, mas ela tá bem verdinha. Às vezes nem tá tão boa ainda, ela vai crescer um pouco mais. Essa daqui também tá bem bonita. Choveu, aí fica um tempo mais escuro. Fica um pouco mais difícil de focar. Feijão também. Esse aqui é meu pé de quiabo. Esse é aquele lá. Vou plantar mais. Tem bastante milho. Amanhã eu vou ver se eu faço uma fogueira. Ou amanhã ou depois de amanhã. Para poder assar uns milhos. A evolução do milho. O pendão já tá bem grande. Vou ver se eu gravo amanhã também, mostrando a vocês eu assando eles. Vou tirar aqui o milho para mostrar a vocês. Aqui é espiga, ó. Cabelinho, ó, bem crespo. Eu vou abrir aqui um pouco para mostrar a vocês como é que tá por dentro. Não vou tirar todo agora porque eu não vou utilizar agora, vou deixar mais pra noite. Olha aí como é que tá. Bem verdinho, ó, no ponto. Esse aqui eu vou fazer assado. Eu tô preparando ali a fogueira. Tá aqui as duas que eu tirei até então. O restante eu vou deixar para tirar de noite. Fica melhor, porque eu só vou fazer a fogueira à noite aí para tirar o milho fresquinho e já levar para a fogueira. Fogo feito, milho no espeto. Agora é só esperar criar um pouquinho mais de brasa ali, que a chama tá muito forte, e botar para assar. Daqui a pouco eu mostro o resultado a vocês. E aproveitando aqui as brasas da fogueira, botei uma batata doce enrolada no papel alumínio para ir assando. Fica muito bom, viu? Agora com bastante brasa na fogueira, ó, tá no ponto de assar o milho. Eu botei aqui nos espetos, botei aqui um tijolo para poder apoiar no espeto para ficar melhor. Fica quente, uma quentura muito grande. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, que eu responderei a todos. E muito obrigado por assistir até o final e até o próximo vídeo. Valeu!